Seja muito bem-vindo! Mais Saúde está entrando no ar e é uma alegria desfrutar da sua companhia aqui pela ITV Brasil e também pela internet. Você que está ligado aí pelo YouTube, também pelo Facebook, muito obrigada! Bem, eu começo o programa de hoje te fazendo uma perguntinha. Você já teve alguma vez na vida dor de dente? Pois é, quem já teve sabe muito bem o transtorno que ela pode causar. E normalmente essa dorzinha chega aí à noite, num final de semana, numa viagem de férias, não é mesmo? E será que tudo isso poderia ser evitado? Certamente que sim. E existe uma palavrinha mágica: prevenção. Afinal, é sempre melhor prevenir do que remediar, não é mesmo? Atualmente, a odontologia moderna traz o check-up preventivo digital. E esse é o tema do programa de hoje. Nós vamos conversar com o Dr. Marco Aurélio Rella. Ele é cirurgião dentista, especialista em prótese estética e gestor em saúde oral na clínica Audace Saúde. Você que está aí nos assistindo, se quiser participar ao vivo aqui com a gente nesta segunda-feira, pode ligar para cá. O telefone você já conhece: 4524-4368. Olá, doutor Marco, muito obrigada de ter aceitado o nosso convite. Primeira vez aqui no Mais Saúde, seja Sim, muito bem-vindo. bem-vindo, obrigado, Márcia. É um prazer enorme estar aqui com você hoje, explanando um pouquinho sobre nossa querida odontologia. Com certeza. E doutor, nas áreas médicas, o que existe de mais importante é o diagnóstico, ou seja, a descoberta precoce, não é mesmo, de uma doença. Nós sabemos que o quanto antes uma doença for descoberta, seu estágio inicial, mais rápido é o tratamento, mais simples, Com mais certeza. barato. E atualmente a prevenção também é a base da odontologia moderna, é isso mesmo? Com certeza, a odontologia, na verdade, no passado sempre se preocupou com a doença estabelecida, né? Devido a uma série de fatores, tecnologias que no passado não eram muito acessíveis para a população, a demanda era muito grande para um número de dentistas pequenos. Então, agora, a partir da década de 80, de 90, nós temos uma outra maneira de enxergar a odontologia. É uma odontologia preventiva que evita doenças através de muita tecnologia e abordagens com nossos clientes. A gente consegue evitar esse tipo de coisa e deixar os tratamentos mais light e Sim, com certeza. mais saudáveis e as pessoas vindo para o consultório mais felizes. Aqui no Brasil, pelo menos, existe uma cultura, uma realidade que isso foi criado no passado. Falou em dentista, já dá um arrepio até na espinha ouvir aquele motorzinho, era de medo. Hoje em dia, como a gente está falando, a prevenção trouxe uma outra realidade, até comparando com outros países, né? Qual que é a realidade de outros países comparando com o Brasil? Sim, na verdade é uma questão de hábito, né, Márcia? A prevenção é uma questão de hábito. Nos países desenvolvidos, por exemplo, a gente sabe, nos países escandinavos, Suíça, Dinamarca, Noruega, as pessoas elas têm hábitos diferentes, alguns hábitos diferentes, então elas acabam realizando a escovação uma vez por dia, para você ter uma ideia. Uma única E vez? o índice de cárie é mais baixo que o do país, para você ter uma ideia. Então, isso devido a diversos fatores, um deles muito importante, a escolha do dispositivo de escovação, né? Sim, a escova de dente A escova mesmo. de dente. Claro que durante o programa você vai dar algumas dicas pra Sim. gente, né? Como escovar melhor. Mas tendo esse dado que você trouxe pra gente agora, o brasileiro escova o dente totalmente errado, então. Existem alguns mitos no mercado, né, nesse sentido. Por exemplo, através de uma pesquisa realizada em 100 países, foi descoberto que o Brasil ele pegou em segundo, atrás do México, de quantidade de escovações diárias. 3,2, 3 vezes ao dia o brasileiro escova os dentes por dia. O México que ganhou essa pesquisa. Já na Suíça, por exemplo, eles escovam uma vez ao dia. A diferença é que eles usam um dispositivo por mês. Então eles trocam de escova uma vez por mês, a escova correta. Então eles acabam realizando a escovação de uma maneira certa, com a pressão certa, com carga certa, com o movimento certo. E também tem um outro lado que seria a escovação
Você escova o dente após as refeições ou você aguarda 30 minutos, 2 horas para escovar o dente? Então, tem alguns mitos no país que a gente tem que desmistificar aqui, que a gente sabe hoje que a escovação tem que ser realizada após 30 minutos a 2 horas para remover essa placa dental, o resto do elemento, né? Sim. Que seria o biofilme oral. De uma maneira a gente desorganizar tudo isso após 30 minutos por causa da alimentação ácida. Ok. Então a gente tem a alimentação nossa está embasada muito nos alimentos ácidos. Então a gente tem que deixar a saliva agir para deixar esse pH básico da boca e depois sim escovar o dente Ah, essa é uma dica para importante. deixar a boca limpa. Ok, muito bem. No próximo bloco, nós vamos falar sobre a novidade aí da odontologia, que é o check-up preventivo digital. Não sai daí não, que o Mais Saúde volta dentro de instantes. Até já!